dia, Eduardo. Bom dia. Preparado para a nossa aventura de hoje, Eduardo? Eita, a gente vai ter que ter braço forte, hein, galera? Mas a nossa missão hoje é chegar a São Félix, que é do Jalapão. Aqui a galera de Lagoa do Tocantins deu a maior força que a gente consegue. Aliás, uma galera super animada que veio visitar a gente hoje na pipoca, né, Eduardo? É. O padre veio, foi muito legal. E um abraço para todo mundo aí. Aí essa galera aí da Cássia L, que foi a animadora do momento. Você Ellen falou... Cássia. Ellen Cássia. Abraço, Ellen. Abraço, Ellen Cássia. É, vamos pôr uns momentinhos para vocês verem do que eles fizeram aqui ontem à noite. E comenta aí, galera. Galera de Lagoa do Tocantins, comenta aí, tá? Então, vamos lá, galera. Mais uma aventura top hoje, hein? Vamos ver, né? Vamos torcer para isso. Beleza? Vamos acompanhar a gente que eu vou mostrar para vocês uma grande parte desse trajeto aí que todo mundo fala que não dá, mas nós vamos especificar isso aí. Vamos ver se dá. Pessoal, então aqui, ó, tem uma galera que veio conhecer nosso motorhome, tá tudo feliz da vida aqui, ó. Olha em casa, tomou conta da minha casa aqui, galera. Eu tô achando... É, Welly, vamos com a gente aí, ó. Daí você empurra, se atolar. Aí, mãe. É, quando a gente sai da cidade, tem uma estrada ali que tá em obras. Na verdade, é uma do lado que a gente tá pegando, né? Então é bem pertinho da cidade ainda. Deu uma chuvinha hoje de manhã. Nós saímos 7 horas, mas antes deu uma chuva. Tudo devidamente guardado ali atrás, para não pular, né? Tinha que guardar tudo que ia pular muito. E vamos ver, vamos continuar aí, galera. Tem chão pela frente ainda. Cento e... Aqui tá falando de 158. É, cento... Mas aqui até o Bela Vista. É, daqui até o Fervedouro Bela Vista, 158 quilômetros, até São Félix era 149. É. Vamos ver, a gente vai mostrar pra vocês quanto tempo a gente vai gastar pra chegar lá. O motorhome é devagar e estrada de chão, né? Então vamos ver o que a gente vai passar aí pela frente. Achamos um pedaço de asfalto. Pode ir, Eduardo, aqui não tem nada. Não tem nada, hein, Jair? Não. Olha, galera, achamos asfalto indo pro Jalapão. 50 metros de asfalto. Mas tem asfalto indo pro Jalapão, ó. Ninguém pode dizer que não tem asfalto indo pro Jalapão. Nós vamos ter vários trechos assim, né? Vamos ver, vou mostrar pra vocês. Por quê? Porque está asfaltando, por... até São Félix. Ah, vai chegar, vai demorar, mas uma hora chega. Pode e... ser que quando você estiver vindo, já esteja asfaltado. Exatamente. Quem sabe a gente, quando voltar aqui o dia, veja asfaltado tudo. Mais um pedaço e são vários, ó. Mas você falou aí de onde tem que vir já? Onde temos que vir? Tem que vir a Lagoa de São Félix. É, Lagoa de Tocantins. Lagoa de Tocantins. Aí, vim pra cá. Tem bastante indicação. Tem bastante placa, na verdade. Achei que passa. Tem outras saídas também, se não tiver. Andamos um pouco. É, gente. Realmente, o Jalapão é bruto. Olha aí. Abrutice. E andamos um bom trecho aqui asfaltado. Vamos pegar longe, né? A parte. Por enquanto, tá, ó. Desafino mel. Desafino mel, né, amor? Vamos ver daqui a pouco, né? Vamos voltar pra contar pra vocês como é que tá. Eduardo, agora tá de boa. Só ali na. Só no piloto automático. Olha ali, ó. É, precisa ficar atento às placas. E o GPS mostra pra gente o trajeto mais não longo. Não sigam o GPS. A gente se informou bastante ali e o pessoal falou, não, o trajeto, vamos, segue o trajeto aí que tá reformando. Aí nós viemos aqui. Aqui nós estamos em maio e parou de chover há pouco tempo, né? Não faz tanto tempo que estava chovendo. E vai começar a seca, então, com muita chuva... Fala aí, mostra aí, né? Mostrar nosso filho. Aí, começamos de novo. Com muita chuva é ruim porque faz lama, né? E com muita seca areia. Faz areião. Então a gente tá numa época certinha. Vamos pro desvio de novo. Ó, galera, por que a gente vai mostrar esse trajeto? Porque assim como a gente,
É difícil a gente achar, né, alguém que mostre o trajeto em si, quase todos. Geralmente mostra chegando lá, né? E a gente vai mostrar várias partes do trajeto, como essa aqui que tem asfalto, terra. E quando a gente estiver lá na parte física, eu vou mostrar também, né? Pra você assim, ver. A gente vai se informar, se for com agência de turismo ou alguma coisa desse gênero, os caras falam, não, é impossível, só de 4x4, não dá pra ir. Isso agora, nessa época agora. A gente foi ver lá, né, amor? Isso. As agências falam que é impossível ir. Conversou com pessoas normais, de posto, de morador, né? Fala o cara, não, vai até de Uno lá, vai de carro normal, pode ir, vai tranquilo. Pelo que a gente vê, as obras estão começando por aqui. Sinal que daqui pra frente acho que nós vamos ter mais obras, entrada boa não. Asfaltinho acabou. Eduardo tá dando uma inchada no pneu. Da frente atrás você vai fazer isso? Só da frente. Gente, ó, uma dica aí, hein? Você tem pressa? Dá uma viagem. Quando tá com muita costureta desse jeito aí, ó, o negócio é pegar um cafezinho, ir dirigindo bem devagarinho. 10, 15 por hora, olha, seu carro não vai desmanchar. Eu sei que você tem um 4x4, né? Então, nós temos que viajar sem pressa. É, a gente tá em casa mesmo, tá paradinho, descansa, já faz as suas contas. Se é, sei lá, 200 km você vai andar, põe lá 15 km por hora, que daí você vai animar. Você sabe que é o dia inteiro de viagem. Tem hora que você pega um trechinho melhor, igual aqui, ó. Mas já vem o que judia é as costeletas. As costelas. Isso é terrível. Aí aqui tem costelinha de porco, tem menorzinha. A costelinha de porco é menor? É costelinha de costela de vaca. De carneiro. Tem as costelas de dinossauro também. Ó, pessoal. Chegamos no trajeto que a gente viria de Lagoa, ia chegar por aqui. Vamos entrar aqui bem na onde tem a placa da gente marcar, né? A placa de Tocantins. Ah, Lagoa de Tocantins, Palmas, tá bom. 145 km. Não deu, né, amor? E vamos continuar. A estrada até agora tá bem boa, gastamos. Até agora, são 2 horas e 15 minutos. Estamos dentro do limite de 4 horas para chegar ali. Ainda falta, aqui está marcando, acho que 69 quilômetros. Mas vamos ver aí o que a gente vai rodar aí. GPS deu sinal de vida aqui, ó. Então vamos ver o que vai ser daqui para frente. Essa é a estrada que o GPS indicava pra gente desde lá de Lagoa do Tocantins. Mas o pessoal falou que ela era pior. Então, por ela ter indicação de GPS desde lá, saindo de Lagoa. Só que tranquilo, a outra estrada também. Tem bastante indicação e muita gente trabalhando na estrada. Olha que rio lindo. Na verdade, eu acho que esse aqui é o Rio Soninho, hein? Olha lá. Na viagem.
verdade, o trecho de areia pra nós é melhor, né, Eduardo? Com certeza. Porque a gente anda mais, né? Areia nessa época. Nessa época. Ou areia seca mesmo, aí é... A gente vê que a areia tem um pouco de umidade ainda em certos lugares, né? E... porque a costela judia, hein? Nossa, a gente não consegue andar, né? Parece... enquanto tá... tá favorável. Vamos ver, vamos continuar aí pra... Principal. Nossa, depois de muito tempo a gente vê essa civilização, gente. Tem então, umas bebidinhas ali pra vender. Que era aqui? É um barzinho. Estamos chegando, galera. A primeira atração turística aqui que nós vamos ver, que é o Morro da Igreja. Depois de 4 horas na estrada, faltando... Já deu. Falta quantos quilômetros, Eduardo? 32. 32 quilômetros para chegar no primeiro fervedouro. A gente está aqui, ó. Primeiro atrativo, Morro da Igreja. E aí, galera, chegamos aqui, ó. Morro da Igreja. Primeiro ponto atrativo, né, Eduardo? É, ué. Da... turístico. Turístico aqui do Jalapão. E vamos continuar. Falta 30 km aí pro nosso destino. O Eduardo teve que voltar. Por quê? A pessoa esqueceu vocês lá no... lá onde a gente tirou a foto do Morro da Catedral. É, como que... por que vocês? A câmera. Ah, galera. É que eu tô sempre atenta ao celular e à câmera. Eu entrei aqui dentro, nós andamos um pouco. Olhei o celular, cadê a minha GoPro? Eu fui tirar foto e deixei ela num galho. No chão. No chão. Sorte que nós paramos onde todo mundo para, que é onde tem a placa ali do Morro da Catedral, nós paramos um pouquinho pra trás. Cheguei lá, a danadinha tava lá, senão não ia poder filmar de novo, né? Daí com o celular não ia ser... não dá, com o celular não é a mesma coisa, galera. Isso pra mim, né? Eu uso bastante a GoPro. Eu não vai pra baixo da água, né? Então, filmando. Já pensou em perder todos esses vídeos aqui, gente? Do Jalapão? Da estrada? Ia ser tenso, hein? É. Vai ter um pequeno rio no caminho, gente. Passar ali, você vê que lado que tá mais raso. Ali é o mais curtinho, né? Vou lá, vai. É, a pipoca vai atravessar um rio agora, galera. Quem conhece fala que esse aqui é o mais bonito. Ai, ai, ai.
prova, né? Ser a mais bonita mesmo. A gente vai conhecer São Félix, a igreja. Nós estamos indo agora Fervedouro. Bela Vista. Bela Vista. Conclusão. É possível? Com certeza. Carro pequeno chega? Se não for tão baixo, chega, né, Eduardo? Chega sim. Chega sim. Dependendo da época, né? Dependendo da época. Nós estamos agora em maio, esse vídeo vai ter um delay por conta da... Nós não temos internet muito boa na estrada. E aqui agora em maio, a estrada, a única coisa que dá mais trabalho é as costelinhas. Para nós, até a parte boa, né, Eduardo, de areia, era bom porque dava para correr mais um pouco. Areião é melhor. É melhor. Não aquele areião que futuramente pode ser que atrapalhe, mas agora pra gente tava melhor. Porque judia mesmo as costelas, muito demorado, porque a costelinha tem que ir devagar demais. Então, se você quiser alugar um carro pequeno ali em Palmas, pelo que a gente viu, é difícil alugar carro 4x4, né? É. Você não consegue alugar carro 4x4. Nós até fizemos uma pesquisa lá, mas não tem. Quatro carros. Se você pegar um Sandero, que é o mais barato. Tem. É. Uno. Se tivesse um Uno. Não, Uno velho mesmo, aqueles Uno... Mais novo, né? Dá também. Dá. Então, chega, galera. Esse aqui, ó. Esse Uno aí, ó. Esse aí é o bicho do Goiás. Então, chega, galera. Na verdade, é demorado, lógico. Carro 4x4 vem rapidinho, né? Eles correm bastante. Mas, pra quem quer conhecer o Fervedouro como nós, nosso objetivo é conhecer os Fervedouros. Gente... Que barato. Isso. Barato, né? Um jeito mais econômico. Você tem... Que é luxo, que é. Tem grana. Tem grana aí, ó. É esse aqui, ó. É, e aí, ó. Esse aí, ó. É os 4x4 aqui, tá cheio. Mas a gente fez uma experiência diferente. Vamos conhecer. A gente, como é quebrado. E vamos conhecer esse Fervedouro aí. Mas também já falei, próximo vídeo vai ser Fervedouro. Então, vamos dar um recadinho pra vocês, tá? Então, pessoal, se inscreva no canal, curte, compartilha e comenta. Viajando em casa, sem pressa. Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow.